Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia. Iniciamos a nossa oração da manhã neste sábado 20 de fevereiro do ano da graça 2021. Hoje celebramos na igreja São Francisco e Santa Jacinta Marto. Fazemo-lo da igreja Nossa Senhora de Fátima, Our Lady Fátima Church, na cidade de Kingston, na província de Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da vontade, da união, do trabalho, do sacrifício, do esforço e, sobretudo, o testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. E hoje celebramos na igreja, sobretudo em Portugal, São Francisco e Santa Jacinta Marto, duas crianças que tiveram a graça de ser visitados pelo anjo e por Nossa Senhora de Fátima. Francisco Marto nasceu em Aljustrel, uma pequena aldeia pertencente à freguesia de Fátima, no dia 11 de junho de 1908. E a sua irmã, Jacinta Marto, nasceu na mesma localidade, no dia 11 de março de 1910. Na sua humilde família, aprenderam a conhecer e a louvar a Deus e à Virgem Maria. Em 1916, viram três vezes um anjo e em 1917, seis vezes a Santíssima Virgem, que os exortava a fazer, a rezar e a fazer penitência pela remissão dos pecados, para obter a conversão dos pecadores e a paz do mundo. Ambos quiseram imediatamente responder com todas as suas forças a estas exortações. Inflamados cada vez mais no amor de Deus e às almas, tinham uma só aspiração: rezar e sofrer de acordo com os pedidos do anjo e da Virgem Maria. Francisco Marto faleceu no dia 4 de abril de 1919 e Jacinta Marto no dia 20 de fevereiro de 1920. O Papa João Paulo II deslocou-se a Fátima no dia 13 de maio de 2000 para beatificar as duas primeiras crianças não mártires, e o Papa Francisco em 2017, no centenário, declarou os santos. E nesta manhã vamos rezar, vamos meditar o Salmo 77. O Salmo 77 fala da bondade de Deus e da infidelidade do povo. Nós vivemos na vida neste dilema. Por um lado, a infidelidade do povo, e por outro, a bondade de Deus, na sua misericórdia, no seu perdão, na sua espera ansiosa para que os filhos regressem a casa. E diz assim o Salmo 77: quantas vezes o tentaram no deserto e provocaram o seu furor na solidão. Eles tentavam o Senhor sempre de novo e irritavam o Santo Deus de Israel. Não se lembravam do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do opressor. Quando fez tantos milagres no Egito, seus prodígios no lugar chamado Tânsis, em sangue fez mudar os seus rios para que deles não pudessem mais beber. Mandou-lhes moscas com fim de devorá-los, e também rãs que infestaram toda a terra. Pragas vorosas devoraram as suas colheitas e gafanhotos o produto dos seus campos. Arrasou as suas vinhas com granizo e com geada destruiu as suas figueiras. A saraiva acabou com o seu gado e a peste exterminou o seu rebanho.
descarregou todo o ardor da sua ira, a angústia e o terror em cima deles. Com multidões de mensageiros da desgraça, deu livre curso à invasão do seu furor. Da morte não poupou as suas almas, e à peste entregou as suas vidas. Frios primogênitos do Egito, as primícias dos varões das suas tendas. Fez sair seu povo eleito como ovelhas, conduziu-os qual rebanho no deserto. Ele os guiou com segurança e sem temor, mas encobriu seus inimigos com o mar. Conduziu-os para a terra prometida, para o monte que o seu braço conquistou. Expulsou diante deles outros povos, repartiu-lhes suas terras como herança. Nas tendas de outros povos fez morar todas as tribos e as famílias de Israel. Mesmo assim, eles tentaram o Altíssimo, recusando-se a guardar os seus preceitos. Como seus pais se transviaram e o traíram, como um arco enganador que volta atrás, irritaram-no com os seus lugares altos, provocaram-no ciúme com os seus ídolos. Mas Deus ouviu e enfureceu-se contra eles, e repeliu com violência a Israel. Abandonou o tabernáculo de Silo e a tenda onde moravam em meio dos homens. Entregou a sua arca ao cativeiro e às mãos do inimigo a sua glória. Fez perecer seu povo eleito pela espada e contra a sua herança enfureceu-se. O fogo devorou seus filhos jovens e as suas virgens não puderam mais casar. Seus sacerdotes pereceram pela espada, suas viúvas não puderam mais chorar. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O sacrifício de louvor é que me honra, diz o Senhor. A leitura breve é tirada do livro de Isaías, capítulo 1, versículo 16 a 18. E diz assim o profeta Isaías: lavai-vos, purificai-vos, tirai a maldade das vossas ações da minha frente, deixai de fazer o mal, aprendei a fazer o bem, procurai o direito, corrigi o opressor, julgai a causa do órfão, defendei a viúva, vinde, debatamo-nos, diz o Senhor. Ainda que os vossos pecados sejam como púrpura, tornar-se-ão brancos como a neve. Se forem vermelhos como o carmesim, tornar-se-ão como lã. A homilia do Papa João Paulo II, vamos recordar, quando em Fátima, no ano 2000, declarou beatos Francisco e Jacinta Marto. E diz assim... e o Papa chama-nos a atenção para os pequeninos privilegiados do Pai. E diz assim o Papa João Paulo II: eu te bendigo, ó Pai, porque escondeste estas verdades aos sábios e inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Com estas palavras, Jesus louva os desígnios do Pai Celeste. Sim, Pai, eu te bendigo, porque assim foi do teu agrado. Quiseste abrir o reino aos pequeninos. Por desígnio divino, veio do céu a esta terra, à procura dos pequeninos privilegiados do Pai, uma mulher revestida com o sol. Fala-lhes com voz e coração de mãe. Convida-os a oferecerem-se como vítimas de reparação, oferecendo-se ela para os conduzir seguros até Deus. Foi então que das suas mãos maternais saiu uma luz que os penetrou intimamente, sentindo-se imersos em Deus, como quando uma pessoa, explicam eles, se contempla num espelho. Mais tarde, Francisco, um dos três privilegiados, exclamava:
Nós estávamos a arder naquela luz que é Deus e não nos queimávamos. Como é Deus? Não se pode dizer isto sim que a gente não pode dizer. Deus, uma luz que arde, mas não queima. A mesma sensação teve Moisés quando viu Deus na sarça ardente. Ao Beato Francisco, o que mais o impressionava e absorvia era Deus naquela luz imensa que penetrara no íntimo dos três. Na sua vida, dá-se uma transformação que poderíamos chamar radical. Uma transformação certamente não comum em crianças da sua idade. Entregava-se a uma vida espiritual intensa que se traduz em oração assídua e fervorosa, chegando a uma verdadeira forma de uma união mística com o Senhor. Isto mesmo levava-o a uma progressiva purificação do espírito através da renúncia aos seus gostos e até às brincadeiras inocentes de criança. Suportou os grandes sofrimentos da doença que levou à morte, sem nunca se lamentar. Grande era no pequeno Francisco o desejo de reparar as ofensas dos pecadores, esforçando-se por ser bom e oferecendo o sacrifício e oração. E Jacinta, a sua irmã, quase 2 anos mais nova que ele, vivia animada pelos mesmos sentimentos. Na sua solicitude materna, a Santíssima Virgem veio a Fátima pedir aos homens para não ofenderem mais a Deus Nosso Senhor, que já está muito ofendido. Dizia aos pastorinhos: rezai, rezai muito e fazei sacrifícios pelos pecadores, que vão muitas almas para o inferno por não haver quem se sacrifique e peça por elas. A pequena Jacinta viveu e sentiu como própria esta aflição de Nossa Senhora, oferecendo-se heroicamente como vítima pelos pecadores. Um dia, já ela e Francisco tinham contraído a doença, que na altura era a pneumónica, que matou tanta gente, mais ou menos há 100 anos, como a peste que nós estamos a viver hoje. Ela, ao estar a sofrer dessa doença, dessa peste, a pneumónica daquela altura, oferecendo-se heroicamente como vítima pelos pecadores. Um dia, já ela e Francisco tinham contraído a doença que os obrigava a estarem de cama, a Virgem Maria veio visitá-los a casa, como conta a pequena Nina. Nossa Senhora veio-nos ver e diz que vem buscar o Francisco muito em breve para o céu. E a mim perguntou-me se queria ainda converter mais pecadores. Disse-lhe que sim. E ao aproximar-se o momento da partida do Francisco, Jacinta recomenda-lhe: dá muitas saudades minhas a Nosso Senhor e a Nossa Senhora, e diz-lhes que sofre tudo quanto eles quiserem para converter os pecadores. Jacinta ficara tão impressionada com a visão do inferno durante a aparição do 13 de julho que nenhuma mortificação e penitência eram demais para salvar os pecadores. Então, com estas palavras de São João Paulo II, também hoje santo, nós celebramos hoje as festas do São Francisco e Santa Jacinta Marto, que para nós portugueses tão importantes são na nossa história recente. E façamos a nossa consagração à Nossa Senhora, colocando diante dela e de Deus e do Senhor Santo Cristo os milagres, todos os nossos pedidos. Ó Senhora minha, ó minha mãe,
Eu me ofereço toda a vós em prova da minha devoção para convosco. Vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Oremos. Ó Deus eterno e todo-poderoso, olhai com bondade a nossa fraqueza e estendei para proteger-nos da vossa mão poderosa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos um santo dia e que São Jacinta Marte e São Francisco Marte intercedam por nós e na sua inocência de crianças nos ajudem a converter-nos, nos ajudem a sacrificar e a colocar nas mãos de Deus e de Maria os nossos pecados, as nossas maldades, as nossas incorreções. A todos, um santo dia.